E o Boni tá aqui, só escolhendo roupa da promoção, porque sabe o que é bom? Tem para todo mundo e para todos os gostos, principalmente nesse calor que não acaba. Seja bem-vindo, seja bem-vinda, Multi Jeans. Eu tô aqui, camisetas da Mormai na promoção. É, da Mormai, é todas da Mormai. E outras marcas também, R$ 49,90 apenas. Cris, cadê as que o Boni já separou? Ó. Enquanto eu mostro para vocês, o Lucas vai detalhar. Quem sabe aquela música, quem pegou, pegou, não pega mais? Porque não tem todos os tamanhos que o Boni estava querendo. A G é do Boni, tá? Porque era E. Já foi E, mas houve sinais. E aí agora é G. E tem a G1 também. De algum modelo, a Cris há de fazer um milagre e arrumar. Tem do P até o G3 e eu vou mostrar aqui para você. Uma variedade incrível, são camisetas da Red Nose. E sabe o que é bom? Você pode comprar quantas você quiser, porque você parcela tudo em 6 vezes sem juros. Aí tem as bermudas também. Tem bermudas da Red Nose e das bermudas que não são da Red Nose para o seu dia a dia, para o seu final de semana. Que tá quente, vai esquentar mais. Mulherada, vem cá, vem dar uma olhada nas opções. Aí você pega e fala. Ah, Rodrigo, quem pegou, pegou, não pega mais. Tem três iguais, verdade, mas é um de cada tamanho. É ali, é exclusividade para você. Olha as sainhas, olha os shorts jeans, olha as blusinhas pro dia a dia. E aqui é um pouquinho do que você encontra na loja, tá? É isso que eu queria deixar bem claro. Porque além de tudo, deixa eu dizer, aqui na Multi Jeans você encontra jeans do 50, do PP até o 58 no feminino. E pro, no masculino até os 50 e até os 62. As sainhas que a Cris falou que tinham um chego, preço bom para você aproveitar aqui na Multi Jeans. E a Multi Jeans, além de ser fácil de pagar, porque você parcela em 6 vezes, além de ser fácil de escolher, porque a exclusividade está aqui, é atacado e varejo. E tem, vende Wrangler, vende Lee, vende Max Denim, vende. A Red Nose, que o Boni, não sei porquê, mas comecei. Teve um tempo que eu só usava Guess, agora eu só uso Red Nose, Wrangler. E sabe por que eu tô usando isso? Porque é acessível, não é que não custa R$ 500 igual você encontra por aí, não. Aqui a camiseta mesmo é R$ 79,90. Não sei nem se podia falar preço, falei R$ 79,90, por isso que eu vou levar. Mais barato que aquelas que você compra, sabe? Aquela marca do cavalinho. Então, são muito mais confortáveis, por exemplo, para você. Então faz o seguinte, passe aqui na Multi Jeans que fica é facinho de chegar. Você de Jaú vem sentido o Campo do 15, passa o Campo do 15, passou o viaduto que dá acesso para o Caiçara, tá anexa à rede de postos São Pedro. Você que vem pela região, coloca no GPS aí que você vai encontrar facinho também, porque fica pertinho dos acessos, independente de onde você venha. Tudo que você precisa para a família inteira no atacado e varejo, 6 vezes sem juros, é só aqui na Multidim.